الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, estimadas irmãs, Abu Huraira radiyallahu anhu, dos companheiros do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, relata que o Nabi alayhi salatu wassalam, num hadith registrado pelos imamos Al-Bukhari e Muslim, disse o seguinte: Lissaimi farhatan yafrahuhuma idha aftara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Estimados irmãos, neste hadith, o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam nos diz: Lissaimi farhatan yafrahuhuma. O jejuador tem dois momentos em que sente alegria e manifesta a sua satisfação. O primeiro momento, idha aftara fariha bifitrihi, quando quebra o jejum, ele sente alegria e sente satisfação por ter jejuado e agora está a quebrar o jejum. E isto pode significar que cada dia de Ramadã, depois do pôr do sol, quando quebramos o jejum, pode significar também este momento que estamos aqui a festejar o Eid, por ocasião de termos terminado, inshallah, com sucesso, o jejum do mês de Ramadã. Portanto, este dia é um dia de alegria, é um dia de festa. E aqui o Nabi alayhi salatu wassalam, neste hadith, é claro, qualquer muçulmano que tenha cumprido com o jejum de Ramadã sente satisfação, sente alegria. Mas esta alegria deve ser estendida também a todos aqueles que nos rodeiam, famílias, vizinhos, amigos e a sociedade em geral. Esta é uma das formas como o muçulmano manifesta o seu sentimento de paz com o seu Criador, de paz consigo mesmo, de paz para com todos aqueles que o rodeiam. O muçulmano é um elemento fundamental da paz e deve disseminar a paz. Várias vezes explicamos que a paz não é algo emprestado, faz parte da nossa essência, faz parte dos nossos princípios, faz parte da nossa religião. Tanto que quando nos saudamos, refletimos essa paz: Assalamu alaikum, a paz esteja convosco. E a pessoa que ouve responde, retribui: Wa alaikum assalam, e convosco também esteja a paz. A saudação do Islã, na sua essência, revela esta paz. Não aquela forma como os outros tentam transformar esta saudação numa saudação pejorativa. Assalamu alaikum. Acham que é algo banal. Mas mesmo esses que banalizam esta saudação, todos os dias
exigem paz e querem a paz. Por um lado pedem a paz, por outro lado banalizam o muçulmano quando faz da sua saudação uma saudação de paz. Isto tudo revela a tamanha ignorância quando se apodera das nossas mentes. Então o Nabi alayhi salatu wassalam aqui diz: Lissa'imi farhatan yafrahuhuma. O jejuador tem dois momentos em que sente alegria, em que manifesta alegria. O primeiro momento, quando termina o seu jejum. Idha aftara fariha bi fitrihi. Ele fica satisfeito, porque tudo aquilo que era proibido na vigência do jejum, agora já é permitido. Ele durante o dia do Ramadan não podia comer, não podia beber, mas agora já pode comer de dia, já pode beber de dia. Que ensinamento nós tiramos daqui, estimados irmãos? O ensinamento que nós tiramos daqui é que os seres humanos devem viver de forma organizada. Há princípios que devem orientar as nossas vidas. O ser humano não pode viver de qualquer maneira e a balda, sem regra nenhuma, sem princípio a respeitar. A nossa vida deve se basear em princípios. Nós temos uma autoridade divina. Allah disse para comermos, vamos comer. Allah disse para pararmos de comer, vamos parar. É este ensinamento que devemos levar para as nossas famílias e educarmos nossos filhos sobre esses princípios. Não podes educar o seu filho a pensar que ele deve ter tudo o que precisa na vida. Há regras a respeitar. Essas regras não podem ser, digamos, dentro das nossas casas, não podem ser regras a serem negociadas. Não há negociação nenhuma. Portanto, nós, muçulmanos, somos uma nação portadora de uma mensagem com princípios distintos, com regras próprias. Temos que viver dessa forma. O segundo momento, estimados irmãos, em que manifestamos a nossa alegria, não é neste mundo, é num outro plano. O Nabi alayhi salatu wassalam diz: Idha aftara fariha bi fitrihi. Este é o primeiro momento. Wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Wa idha laqiya rabbahu. E quando se encontrar com o seu Senhor, o que é que isto quer dizer para nós? Estimados irmãos, isto é muito importante. Enquanto o mundo inteiro pensa que a vida do ser humano termina com a morte, eis o Islã aparece e nos ensina que não, a vida tem uma outra dimensão. Não termina com a morte. A morte simplesmente é o momento de passagem de um estágio para o outro e nós continuamos a viver. É que se a morte fosse o fim da nossa vida, como é que o hadith então diz? وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ. E quando se encontrar com o seu Senhor, o que é que vai acontecer? فَرِحَ بِصَوْمِهِ. Então ele sentirá satisfação, sentirá prazer por causa do seu jejum. Estimados irmãos, contemplemos bem este hadith. Na primeira parte do hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam explica-nos que o jejuador, quando quebra o jejum, sente prazer por esse momento em que já pode comer, já pode beber, já está à vontade. Sente prazer nisso. Agora, como é que você vai sentir prazer privando-se da comida, da bebida e tudo aquilo que era proibido? Como é que você sente prazer?
Qual é o prazer que nós sentimos quando nos privamos da comida e da bebida? Mas aqui o hadith diz que no dia do juízo final, quando cada um de nós encontrar-se com o seu Senhor, sentirá prazer do seu jejum. Como? Esta é outra dimensão do jejum, estimados irmãos. O próprio jejum é um banquete espiritual. Tal como na vida terrena, preparamos o nosso banquete para o nosso iftar. Quando chega, quando o muadzin faz o adhan, na hora de maghrib, nós sentimos satisfação nesse momento, porque vamos comer, vamos beber. Mas aqui no dia do juízo final, não sentiremos prazer da comida ou da bebida, mas sim do próprio jejum. É um banquete espiritual bem recheado. Portanto, felizes aqueles que se esforçaram em caprichar o seu banquete espiritual. E coitados aqueles que somente se preocuparam em caprichar o banquete material na vida mundana e se esqueceram do banquete do Akhira. O jejum é isto, estimados irmãos. Portanto, não vamos aqui falar do Zakat al-Fitr, o tempo já passou. Não vamos aqui falar de outras coisas, mas é preciso notar algo tão importante e extraordinário que aconteceu hoje. É que o Eid coincide com o Jumu'ah numa sexta-feira. Qual é a orientação que o nosso profeta nos dá? Quando isto acontece, Salatul Eid com o Jumu'ah, o que é que o muçulmano deve fazer? Há vários hadiths neste sentido, mas eu vou buscar apenas o hadith de Abdullah ibn Abbas, um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam e seu primo. Ele diz: قال النبي صلى الله عليه وسلم. O profeta صلى الله عليه وسلم diz: uma vez que coincidiu o Eid com o Jumu'ah no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, ele explicou: ijtama'a 'idani fi yawmikum hadha. Duas festas coincidiram neste vosso dia. Faman sha'a ajza'ahu min al-jum'ah. Wa inna mujammi'una insha'Allah. O profeta dizia que duas festas coincidiram neste vosso dia, que é a festa do Eid e a festa do Jum'ah, porque o Jum'ah é o Eid da semana. Portanto, faman sha'a, aquele que quiser, ajza'ahu min al-jum'ah, então poderá se satisfazer apenas com o Eid. Isto é, quem fizer o Salatul Eid já não é obrigado a fazer o Salatul Jum'ah. Wa inna mujammi'un, mas nós vamos fazer o Salatul Jum'ah, insha'Allah, se Allah quiser. O que é que isto quer dizer? As regras que os sábios muçulmanos extraíram a partir deste e de outros hadiths é que quando coincide o Salat al-Eid numa sexta-feira, então praticamos ou efetuamos o Salat al-Eid, e depois disso, para quem quiser, pode não fazer parte, pode não presenciar o Salat al-Jum'ah. Mas isto é para quem? É somente para aquele que fez Salat al-Eid. Esta pessoa que só faz Salat al-Eid e pode não fazer Salat al-Jum'ah, vai ficar sentado em casa a dormir? Não. Deverá fazer na hora de Dhuhr, tem que fazer Salat al-Dhuhr.
Agora, para aquele que não fez Salat al-Eid, obrigatoriamente deve fazer Salat al-Jumu'ah. E nós sabemos que o Salat al-Jumu'ah não é obrigatório para as senhoras. Mas se elas quiserem fazer, poderão fazer. Mas se optarem por ficar em casa, então deverão fazer o Salat al-Dhuhr. Vou repetir esta parte, estimados irmãos, para que fique bem claro. Esta prerrogativa que o Hadith nos dá é somente para aquela pessoa que fez Salat al-Eid. Este, se quiser, pode fazer o Salat al-Jumu'ah. Se não quiser, fique em casa, mas ao ficar em casa, deverá fazer o Salat al-Dhuhr. Agora, quanto ao imam na mesquita, ele deve dirigir o Salat al-Jumu'ah para aquelas pessoas que vêm fazer o Salat al-Jumu'ah. Estimados irmãos, estamos hoje a festejar o Eid, mas não de forma plena, porque neste momento temos irmãos muçulmanos e neste país que não estão a conhecer a tranquilidade nem a paz. Por causa destes acontecimentos que estão a decorrer no norte do país, precisamente na província de Cabo Delgado. E aqui queremos deixar algumas considerações relativamente a este fenômeno, que para nós é novo. No passado nós simplesmente acompanhávamos, através da televisão, aquilo que acontecia em outros países. Mas hoje estamos a viver no nosso próprio país. Estes últimos acontecimentos, de Mocimboa da Praia, de Macomia e outros lugares, que lições nós devemos tirar? A lição mais importante que nós tiramos de tudo isto é que o nosso país não é imune a este tipo de fenômenos. Aquilo que acontece nos outros países pode muito bem acontecer aqui no nosso país, e temos tantas vulnerabilidades. E isso chama para nós uma grande responsabilidade de sermos vigilantes. Estimados irmãos, hoje está a acontecer no norte do país, mas mesmo assim parece que ainda não aprendemos. Nós que estamos cá mais para o sul, estamos tranquilos como se isso fosse problema do norte e que nunca vai chegar aqui. Se pensarmos dessa forma, estamos numa evidente ilusão. Se isso acontecia em outros países, nunca pensamos que um dia fosse chegar cá em Moçambique. E hoje ainda continuamos a cometer o mesmo erro, pensando que se está a acontecer em Moçambique, é só problema do norte. E por que o norte? Porque é uma zona maioritariamente muçulmana. Aqui quero aproveitar, estimados irmãos, a partir deste local, chamar a atenção à nossa imprensa de uma forma geral. Nós acreditamos que os homens da imprensa, há muitos bons neles, mas há uns teimosos. A palavra entra por este lado e sai por outro lado, como se não tivesse ouvido. E a imprensa é uma quarta força em qualquer país. Pode estragar e pode melhorar. Mas a maneira como a nossa imprensa, quer a imprensa nacional, quer a imprensa internacional, infelizmente tem estado a contribuir para a agudização deste tipo de fenômenos por causa da maneira como tem tratado a informação. Em vez de ser informação, fica desinformação. Temos estado a explicar várias vezes, estimados irmãos, que este problema não tem nada a ver com o Islã. Mas hoje ligam
Olha, como muçulmano, e queremos saber qual é o posicionamento dos muçulmanos em relação a estes problemas. Por que que não fazem a mesma coisa com outros estratos sociais? Como se este problema fosse problema dos muçulmanos e provocado por muçulmanos. Estimados irmãos, nós não temos um único conceito relativamente a este grupo. Ora são terroristas, ora são extremistas, ora são radicais, e depois radicais islâmicos. O que é que significa dizer radicalização islâmica? Significa que todos os muçulmanos neste país são radicais. Se porventura aparecer um muçulmano que não é radical, é um muçulmano fotocópia. É isso que nós queremos veicular nos órgãos de informação. Estimados irmãos, estes indivíduos são apenas malfeitores, porque o terrorismo não tem religião, terrorismo não tem pátria. Estes são malfeitores. Agora, o fato de se apresentarem como muçulmanos, o fato de invocarem o nome do Islã, é suficiente para nós dizermos que isto é radicalismo islâmico? Infelizmente, no nosso país há muita intolerância religiosa. E a pessoa nota isso quando ouve os comentários, até dos não muçulmanos, parece que respiram ódio contra qualquer muçulmano. Quando o muçulmano reage, dizem logo, estão a ver, está aí terrorista. Aqui no nosso país, muita gente comete crimes. Mas nunca nenhum criminoso foi identificado através da sua crença, menos o muçulmano. O que é que nós queremos transmitir? Estamos a querer dizer que os muçulmanos são cidadãos de segunda classe? É isso que nós queremos dizer? Estimados irmãos, o Islã conhece-se através das suas fontes, o Alcorão e a Sunna, a tradição do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. Uma coisa é falarmos do Islã como religião, outra coisa é falarmos do comportamento dos muçulmanos. Nós conhecemos neste país aqui que há malfeitores, bandidos, que até roubam a farda da polícia. Podemos dizer que também a polícia é que manda fazer aquilo? Nós nunca vimos aqui nenhuma loja que vende armas. Mas os malfeitores têm armas sofisticadas. Onde é que arranjam? Então, eu penso que a nossa sociedade deve amadurecer o suficiente para ter a capacidade de discernir e não hostilizarmos uma comunidade inteira por causa de ações de malfeitores que nem sequer da religião percebem. Ora, vejamos. Um muçulmano que se preza como tal não profana o mês de Ramadan, mas eles atacam e queimam casas no mês, em pleno mês de Ramadan. Onde é que está o Islã deles? Um muçulmano que se preza como tal, ele preza a vida humana, porque ele está ciente que no Corão, no Alcorão, há um trecho que diz claramente que matar, eliminar uma única vida inocente é como se eliminasse a vida de toda a humanidade, em termos de gravidade. Nenhum muçulmano está preparado para arcar com as consequências desse tipo de crime no dia do juízo final diante de Allah. Agora, este muçulmano que vem queimar mesquita, que vem matar os seus próprios irmãos, mata inocentes, profana o mês de Ramadan, qual é o Islã que ele está a propagar?
Portanto, este é um problema que afeta o nosso país. Todos nós, muçulmanos e não muçulmanos, somos responsáveis. O governo tem que fazer a sua parte. Mas também a sociedade deve fazer a sua parte. É verdade que os muçulmanos têm uma responsabilidade acrescida aqui. Porque o que está a se manchar é a sua religião. Então precisamos esvaziar este discurso violento que eles propagam. Quando dizem que não podem levar seus filhos às escolas públicas, porque isso é contra a religião, esqueceram-se que no tempo do profeta alaihi salatu wassalam, depois da batalha de Badr, quando os muçulmanos fizeram cativos 70 dos descrentes, a forma como se livrar do cativeiro era de ensinar 10 crianças muçulmanas. Ensinar o quê? A ler e a escrever. Naturalmente não iam ensinar religião. Então é preciso esvaziarmos este discurso. Usam um termo de forma errada. Intitulam-se de Ahlus Sunnah wal Jama'ah. O que é Ahlus Sunnah wal Jama'ah, estimados irmãos? São Ahlus Sunnah, são os adeptos da tradição do profeta e da congregação dos muçulmanos. Este título abrange qualquer muçulmano que diz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ahlus Sunnah wal Jama'ah não é título de um grupo que anda a terrorizar os outros. Não é. Estes são malfeitores. E um malfeitor deve arcar com as consequências dessa sua escolha. Não dialogam com ninguém. Não sabemos o que é que eles querem. E a cada dia estão a ganhar terreno. O que é que está a acontecer? O que é que está a acontecer exatamente? Então nós temos que ser vigilantes. Nas nossas mesquitas, nas nossas casas, na nossa sociedade. Este não é problema do Islã. É preciso que encontremos as causas. É preciso que encontremos os cabecilhas. Não é problema do Islã. Então, gostaríamos de pedir aqui à nossa imprensa deixar de usar o termo radicalismo islâmico. Usar o termo radicalismo islâmico é radicalizar todos os muçulmanos e isso é intolerância religiosa. É intolerância religiosa, isso, estimados irmãos. É triste, hoje no dia do Eid não devíamos estar aqui a falar destas coisas. Mas infelizmente acontece. Então não pode ser apenas da responsabilidade dos muçulmanos. Temos que ir mais longe. É preciso esclarecer isto. E se pensarmos que nós aqui no Maputo estamos muito bem, não há problema nenhum, aquilo não vai chegar, aquilo é problema deles lá, os muçulmanos. Esperem. Há de chegar. É por isso que nós queremos que o governo envie medidas enérgicas, mais enérgicas. Uma pessoa que priva um inocente de viver, não merece viver. Não merece viver. Que depois não venham aqui os defensores dos direitos humanos poder nos inculcar, dizer que não, direitos humanos, qual é o humano que se deve respeitar o seu direito uma vez que ele não respeitou o direito dos outros? Não queremos com isto dizer que violência se combate com violência, não. Mas isto é uma ideologia. A solução militar por si só não é suficiente. Uma ideologia combate-se com outra ideologia. Temos que estar cientes disto.
O Islã não tem nada a ver com isto. Está muito longe. Antes, pelo contrário, o Islã combate este tipo de atos. No tempo do profeta, numa batalha, Usama ibn Zayd, um dos companheiros mais queridos do Nabi, matou um homem depois de ter dito La ilaha illallah, e ele disse: Ya Usama, akataltahu ba'dama qala La ilaha illallah? Tu mataste o homem depois dele proferir essa palavra? Disse Ya Rasulallah: Ele proferiu por medo da minha espada. O Nabi zangou de tal maneira e disse: E por acaso abriste o seu coração para ver se ele pronunciou por medo da tua espada? Usama disse: Eu naquele momento desejei que a terra se abrisse para me engolir. E estes fulanos apanham o muçulmano, ainda dizem: Olha, abraça o Islã, diga La ilaha illallah. Já alguma vez viram um álimo com eles? Não aceitam debate, por quê? Porque eles nem a própria religião compreendem. Olhem as suas incongruências. Passavam pelos quintais das pessoas, pelas machambas das pessoas, sem respeito nenhum no início. E quando alguns líderes religiosos locais perguntaram a eles: por que é que vocês fazem isso? Eles diziam: porque o Alcorão diz que a terra é de Deus. Esqueceram-se que o próprio Alcorão é que diz para respeitar a propriedade alheia. Incongruências, estimados irmãos. Portanto, o verdadeiro nome destes elementos são malfeitores. São malfeitores. Vêm para o nosso país, começam a entulhar ideias falsas nas cabeças dos nossos irmãos e aproveitam-se da pobreza deles e levam-lhes para lá. Isto é muito perigoso. E mais perigoso quando nas nossas mesquitas não abordamos estas questões. Isto agora vai dar para os ânimos. Desde que isto começou, já abordamos isto nas nossas mesquitas? Já explicamos o que é isto? Isto não é problema de uma pessoa. É o nosso problema, todos nós. Mas cada um de nós tem que fazer a sua parte. Estimados irmãos, o tempo não seria suficiente aqui para falarmos destas coisas, mas penso que nisto que eu acabei de deixar aqui já é suficiente para percebermos mais ou menos qual é a direção que devemos tomar. Precisamos fazer a nossa parte, precisamos compreender este fenômeno. Não estarmos aqui a degladiar entre nós, não. Porque hoje é dia de alegria. Vamos cumprir com aquilo que o nosso profeta nos recomendou. Estendermos essa alegria para toda a gente. Em forma de caridade, em forma de presente. O Nabi alayhi salatu wassalam recomendava isso. Tahada o tahabu, presenteiem-se, que isso criará amor entre vós. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe. Que Allah traga para este nosso país a tranquilidade, a paz e o sossego. E que faça de nós instrumentos para o bem, instrumentos para a paz. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين تقبل الله منا ومنكم إخوة الإيمان ودمتم بخير وكل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.